é dono da sua situação. Porque a pior coisa é você achar que você não tem seu dinheiro. Se você tem 6 mil reais de renda, seja por salário, aluguel, publicação que você pega ela tudo com débito e fala, eu ganho 6 mil reais por mês. A 160 desse livro que está aqui, está escrito assim, princípio universal de finanças. Gaste menos do que você ganha. Para nós, pessoas físicas, gaste menos do que você ganha. Na outra parte, quando eu terminar, eu vou encerrar essa parte do dinheiro mesmo, na vida secular, está escrito assim, princípio universal de finanças, é outro texto. Cuide bem da sua empresa. A pandemia teve o seu lado difícil, mas tem esse lado também que da retomada que vai acontecer. Por isso que o ministro da Economia está apostando, vai retomar, não tem como, correto? Agora, é uma situação difícil, né? Caótica, porque a política interfere na economia, a economia não consegue andar. É um verdadeiro paradoxo, às vezes, né? Você não entende. Mas e hoje também quem sofre uma restrição financeira, ou porque perdeu o trabalho, ou alguma coisa assim, tem que replanejar-se também. Né? Não tenha dúvida. A questão do planejamento na vida do cidadão, ela é fundamental, Renato. Você não pode mais negligenciar. Não há como você dar uma de avestruz, né? Enfiar a cabeça embaixo da terra e não está acontecendo, fugir da realidade. A realidade é essa. O problema, o que acontece, é que as pessoas não fazem controles, vão consumindo sem ter noção. Entrando nos cartões de crédito, entrando no cheque especial, vai, quando chegar uma hora, você, meu amigo, você arrumou uns sócios que vai ser duro você largar essa sociedade, né? Que são os bancos, né? Enquanto você está no banco, ainda se conversa. O pior é quando as pessoas caem na mão de agiotas, não é verdade? Aí, meu amigo, é o fim mesmo. Só um milagre para a pessoa sair. Então, é um problema difícil que nós estamos passando. É uma situação que as pessoas têm que repensar com calma. Haverá consumo, haverá, mas tem que ser um consumo assim, vamos dizer, bem pensado, né? Sem grandes compras compulsivas, aquela, você se fazer, tem que pensar o que vai comprar, né? Bem, nós cristãos, nós entendemos que em Cristo a nossa vida tem sentido. Somente em Cristo a vida, seja da família, da sociedade, ela ganha um brilho, ganha uma luz, ganha dignidade. E a respeito da dignidade, nós cremos que os cristãos e o papel do cristão na sociedade é promover justiça, promover um ensinamento onde as pessoas possam saber que tudo que elas têm, tudo que elas fazem, todo dia, toda ação, ela é sagrada e não é diferente com dinheiro. É tão interessante essa questão de dinheiro, embora a Bíblia deixe bem claro que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males, mas o próprio Salvador Jesus, o humilde Jesus, o Senhor Jesus, ele falou diversas vezes sobre a questão do dinheiro, nos alertando sobre esse perigo de nos apegarmos a ele, mas também de nos lembrar dessa relação com a posse, com aquilo que o Senhor nos dá, e nós temos que aprender a administrar para o bem da nossa casa, para o bem da nossa comunidade, para o bem comum. Então nós cremos que uma palestra como essa, o cristão e as finanças, é muito importante na vida da igreja, do povo de Deus e de toda a sociedade que quer ter uma vida com mais sabedoria e mais justiça social também.